students, I hope you're doing very well. How was your week? Was everything okay? I hope you're doing. So, guys, what do we have here? As you can see, another lesson, another mind map lesson. And today we are going to talk about relationship. We are going to talk about a little bit more about a romantic relationship, okay, between a couple, a man and a woman, or two men or two women, okay? Then a relationship as a general situation. Então a gente vai falar um pouquinho mais relacionado a relacionamento entre casais do que necessariamente o relacionamento entre pessoas. So, everything that you need to know about this subject is here in on mind map. And if it's not here, you are going to find in another activity, as usual, ok? Tudo que você precisa saber está aqui. Se não estiver aqui, está em outra atividade, como de costume. Já entrou no seu modo aula? É muito importante que você entre nesse modo aula, porque eu já estou aqui prontinha para o modo aula de vocês. Então, vamos lá. A gente vai falar sobre relationship. Deixa eu ativar minha caneta e a gente já vai começar o babado aqui. Olha lá, eu vou aumentar um pouquinho e passar para o lado de cá. Ó, vamos começar com relationship status ou status, tá? O tezinho pode aparecer. Relationship status. O que a gente tem aqui? É o status do relacionamento, o seu estado civil. Então, por exemplo, você pode dizer marital status, tá? Estados civis. Esses meus tezinhos são cortados no meio, mas isso aqui é um T, tá? Vai na fé que é um T. Então, ó, que são os estado civil de alguém. Lembrando que pra gente perguntar o estado civil de alguém, você pode perguntar, por exemplo, a gente já aprendeu isso. Are you married? Are you married? Ok? Porque nessa situação aqui, ó, bem geralzona, ai, Titilor, não lembrei de coisas mais específicas, zero problema. Lembrei de are you married? Joga o are you married, que vai dar tudo certo, tá? Are you married? Então vamos ver estado civil. Então, Celia is divorced. Divorced. They separate, ok? But she's looking for a new boyfriend. She's divorced, but she's looking for a new boyfriend. Então, esse looking for é procurando. O que a gente tem aqui é, a Célia, ela é divorciada. She's divorced. Mas ela está procurando for a new boyfriend. Mas ela está procurando um novo namorado. O que que é Carolina? Vamos ver o que que a Carolina tem aqui, ó. Carolina has been with Jeff for over 10 years. Vamos por partes, ó. Esse for over é tipo assim, por mais de, vamos colocar assim, por mais de, que aí fica mais fácil, por mais de 10 anos. E aí, esse has been with significa que a Carolina, ela começou no passado, tá? Com essa pessoa e ainda está com essa pessoa. A gente vai ver esse tempo verbal conhecido como present perfect nesse módulo, ok? Então, Carolina has been with Jeffy for over 10 years. Ela tá com o Jeff, então vamos colocar nesse esquema assim. A Carolina, ela está com o Jeff por mais de 10 anos. Carla just celebrated her fourth wedding anniversary. Então, bem importante é isso aqui. Vou até grifar aqui, ó, o anniversary. Quando a gente faz aniversário de relacionamento, a gente usa essa palavra aqui, ó, anniversary. Ok? Às vezes wedding anniversary e às vezes só anniversary de alguma coisa. Então, é aniversário de alguma coisa. Às vezes nem sempre só de casamento. Eu já vi em alguns filmes, algumas séries, essa ideia de aniversário de emprego. Fez um ano no emprego. Então, você brinca com um amigo dessa forma. Então, para essas situações, você vai dizer à pessoa happy anniversary. Você está desejando feliz aniversário de alguma coisa. Mas quando trata-se de aniversário de nascimento, de data de nascimento, a gente não chama de anniversary, a gente chama de birthday, ok? Então a gente diz happy birthday, ok? Então duas coisas diferentes que a gente tem aqui é o birthday e o anniversary. Anniversary.
Ok, very good. Então, no caso da Carla, just celebrate. Então, ela, quando a gente usa esse just, então essa ideia, ela acabou de celebrar, ela acabou de fazer, ó, o fourth, TH na ponta, fourth anniversary. Então, o quarto acabou de festejar, esse celebrar, essa ideia de festejar, de comemorar, o quarto aniversário de casamento dela. Valerie is a window. Is a window. Ela é uma viúva. Widow. Viúva, tá? Her husband died 5 years ago. O marido dela morreu há 5 anos atrás. Então, esse ago dá essa ideia de atrás. Ok? Que eu botei o acento aqui no R. Ok, very good. O que mais que a gente pode ver? Vamos ver como descrever. Não, vamos ver como falar sobre eventos de casamento. Quais são os eventos de casamento? Então a gente vai ver aqui o relationship events. O que que eu tenho aqui? A primeira coisa que eu tenho é: I heard Luca will spend his honeymoon in Cancun. Lucky guy. Quando eu digo lucky, que é sorte, né? Lucky guy, eu tô dizendo sortudo? Oh, sortudo. I heard, eu ouvi dizer. I heard Luca will spend his honeymoon in Cancun. Honeymoon é a lua de mel. Ok? Honeymoon, lua de mel. Bruno will propose to Carla at a family dinner. Bruno will propose to Carla. Propose to significa pedir em casamento. Pedir em casamento. Ok? And we have another one here is yesterday I cried a lot at Vanya's wedding ceremony. Então a gente está falando da cerimônia de wedding, casamento. De quem? De quem? Da Vanya. É por isso que a gente tem, ó, esse apóstrofe e esse S aqui, mostrando a posse. I'm not even a Christian. Eu nem sou cristão. Ó, eu nem sou cristão. I'm not even a Christian. But the bishop said beautiful words. The bishop é o pastor. O bispo, na verdade. O bispo. Tá? Mas o bispo diz palavras lindas. I'm not even, nananã. Então, eu nem sou isso. I'm not even alguma coisa, tá? Eu nem sou uma pessoa, sei lá. Vamos pensar aqui. Mão de vaca, penny pincher. I'm not even a penny pincher. Eu nem sou mão de vaca, tá? Beleza. Very good, very good. Então, vamos passar por relationship problems. Vamos ver problemas de relacionamento. Quem nunca? Então, vamos lá. Primeiro, eu separei aqui em algumas situações, tá? Primeira situação, intimacy issues. Estes issues é que dá essa ideia de problema. Então, problemas na intimidade do casal. Power and control. Se você tem uma pessoa muito controladora, isso pode ser um problema. Power and control. We have excessive jealousy. Ciúme excessivo. Excessive jealousy. Ok? We can have low self-esteem. Low self-esteem. Então, autoestima baixa. Low self-esteem. Autoestima baixa. We can have emotional or physical abuse. Emotional or physical abuse. Então, abuso emocional ou físico podem ser problemas relacionados a isso. Outro tipo de problema que a gente tem quando a gente pensa num relacionamento amoroso é, por exemplo, family or financial issues. Então, a família dele não gosta de você, a família dela não gosta de você, ou problemas relacionados a dinheiro. Então, relacionados a fica related to. So we have some problems related to financial, to finance. Então tem um problema relacionado a dinheiro, a finanças. Ok?
Coloquei algumas frases também porque eu sei que isso ajuda muito vocês. Então, olha lá, ó. Cheating on significa que você traiu a pessoa. Existe a palavra betrayal, que significa traição, tá? Mas aqui a gente tá falando de um jeito mais informal, então a gente utiliza esse phrasal verb. Cheating on. Outra coisa, esse phrasal verb também pode ser utilizado para quando você trapaceia, passa a perna, cola num exame, numa prova, tá? Cheating on. Então, ó, Lucas didn't cheat on her wife. Ele não traiu. He didn't. Lucas didn't. It was a rumor. Foi uma fofoca. Esse rumor tá mais ligado a rumores, né? Então, ó, foi um burburinho. Pronto. It was a rumor. Foi um burburinho. Claudia and Pedro got in a fight yesterday, but today they made up. Made up. Então, ó, got in a fight. Então, eles caíram numa briga. E não necessariamente, ó, de dar murro, não. Às vezes, só de discussão. De um jeito bem informal, a gente pode utilizar. Ou você pode dizer que eles tiveram, ó, an argument. Ok? So, argue significa discutir nesse sentido de bater boca. E made up significa fazer as pazes. Tá? Tá de boa. O cabelo voa. Então, ó. Tranquilo. Então, they made up. Eles já fizeram as pazes. E perceba que o verbo made aqui tá no passado, tá? Porque o presente dele é make. Então, passado, eles já fizeram as pazes. Eduardo and John split up. Se separaram, ó. Se separaram. Split up. Split up. They split up because Eduardo got a scholarship in a different country. Então, Eduardo e o John, eles se separaram porque o Eduardo conseguiu uma bolsa, ó, scholarship, uma bolsa de estudos num país diferente. Uma outra situação que eu trouxe para os extremos, né, foi compatibility issues, problemas de compatibilidade. Por exemplo, values and beliefs. Então, os valores, pode ser os valores familiares, né, values, family values, or beliefs. Então, por exemplo, eu acredito numa coisa, você acredita em outra. Eu acredito que a escravidão foi a pior miséria que aconteceu no mundo, e você acredita que não, os escravos poderiam estar aí, não. Então, situações como essa, de compatibilidade de gênios, então, é um problema no relacionamento. Maturity, então, ai, uma bem madura e o outro não. Maturity, ok? We have culture, problemas de culturas diferentes. We have character. Character, então o caráter da pessoa, and attitude, e as atitudes também são questões a ficar de olho, ok? Agora a gente vai ver rapidamente como é que a gente faz para descrever um relacionamento. How can I describe a relationship? Vamos ver. Então, por exemplo, ó, Irene and Chris live in a healthy relationship. With all those lies and cheating. Então, ó, unhealthy é um relacionamento não saudável. Tá? Unhealthy. Então, o oposto seria o healthy. Então, esse un que a gente tá vendo na frente aí da palavra healthy é que tá dando essa ideia de negação, ok? Então, se eu vivo num relacionamento in a healthy relationship, eu tô num relacionamento saudável. Se eu estou num relacionamento unhealthy, eu estou num relacionamento que não é saudável, ok? Outra situação é Eric and Philip stay in a long relationship. Stay in a long relationship. They live in different cities. Então, eles estão num relacionamento de longa distância. Para falar um relacionamento de longa distância, long distance relationship. Another one we have here is Ricardo prefers. Ó, o que que a gente está vendo aqui? Aproveita para fazer uma revisão de gramática. Ó, o verbo está conjugado na terceira pessoa do presente. Ricardo is he. So he prefers. I prefer. You prefer. He, she, it. Prefers. Então, he prefers casual relationship. He prefers a casual relationship.
Ok, ou seja, ele prefere um relacionamento sem compromisso. So, Ricardo prefers a casual relationship because he doesn't like commitment. Ele não gosta, ó, de compromisso. Não gosta de ter compromisso com ninguém. Commitment. Ok? E aqui, ó, troquei o S. Agora que eu vi e esqueci, a forma correta de escrever é esta daqui, ok? Doesn't. E a teacher Laurie acabou se atrapalhando na hora de escrever e escreveu dessa forma, ok? So, describe a relationship. You can say that a person can has long distance relationship, healthy relationship, unhealthy relationship, casual relationship, and all of those things that we are going to learn in this lesson. A gente vai aprender muita coisa nessa lição e chegou a hora de você perceber que tá ficando cada vez mais próximo da realidade do dia a dia, né? Então a gente vai falar hoje sobre, essa semana, sobre relacionamento. Tudo que tiver relacionado a relacionamento. Fulano traiu, fulano mentiu, fulano foi infiel. Tudo isso você vai encontrar nessas lições. Então fique atento para que você possa aprender tudo nessa lição, ok? É o seguinte, a gente vai ficando por aqui. Eu vejo você na próxima aula. Fui!